Simplesmente Maria, orgulhosamente mulher, conversa hoje com Erli Camargo, que é advogada e professora. Tudo bem, Erli? Tudo bem, você, Latrida? Tudo bem. Depois de muitas jornadas, né? Então, Eis-nos aqui. eis-nos aqui outra vez. É uma grande alegria e gratidão também. Obrigada, igualmente, né? Tê-la aqui de novo. Erli, vamos recordar um pouco para quem não sabe, né? Que às vezes as pessoas me perguntam, devido às fotos que nós postamos na rede, sobre o ônibus Lilás. Como é que conta um pouco para nós, assim, resumidamente, como é que é a história do ônibus Lilás? Isso, resumidamente, muito resumidamente mesmo, vou traçar o perfil, digamos, da política, né? A unidade móvel, que nós apelidamos de ônibus Lilás, né? Que foi uma doação do governo federal ao estado de Santa Catarina, isso em 2013, né? Aí ficou até 2016, julho de 2016, a gente soube que iria ser devolvida. Aliás, são duas unidades móveis, né? A que veio para cá agora é uma delas. É, seriam devolvidas ao governo federal, né? Depois de 3 anos Depois de encostado.3 anos encostado lá no centro administrativo do estado. Aí nós aqui em Lages, e quando eu falo nós, eu falo o Conselho da Mulher, o Conselho dos Direitos da Mulher de Lages, o CISAM Amores, na pessoa do Lauro e do Celênio Sartori, que foram os que nos apoiaram, né, nesse empreendimento. E todas as frentes que compõem o Conselho da Mulher, né? Inclusive na época a Secretaria da Assistência Social. Feito esse chamamento para a gente ter uma reação contrária à devolução, nós conseguimos elaborar um projeto piloto. Esse projeto piloto então teve a primeira rodada em 2016, ainda lá em novembro, dezembro, né? Aqui em Lares, com as duas unidades na região. E agora ela percorreu, as duas percorreram praticamente todo o estado, passaram por todas as regiões e mais ou menos metade de todos os municípios do estado de Santa Catarina. E nesse ano já estava agendado, inclusive lá em 2016 já estava agendado que viria outra vez para Lages e veio de fato, né? E foi assumida outra vez então pela equipe que à época se posicionou favorável e lutou para que não fosse devolvido. E mais gente ainda foi agregada. E agora, com a criação da Secretaria de Política para Mulher e Assuntos Comunitários em Lages, nós tivemos também o engajamento dessa secretaria, além da educação, além da saúde e além da própria assistência social, que anteriormente já tinha assumido por ela mesma, né? Isto. Eli, conte para nós, como é que esse ônibus funciona, na verdade? Então, é uma política de enfrentamento à violência contra as mulheres do campo, da floresta, das águas, indígenas e quilombolas. Faz parte do pacto que agora já não está mais em vigor porque o governo Temer extinguiu, né? O pacto venceu e ele não renovou, né? Do Pacto Nacional de Enfrentamento à Violência contra a Mulher. Esse pacto ele foi assumido em Santa Catarina, então, pelos municípios. E o governo do estado, que deveria dar todo o suporte, só está dando então o motorista e a manutenção. E ainda, essa semana, soubemos a notícia que a ADR de Campos Novos não assumiu, e aí os municípios da região de Campos Novos assumiram a parte que deveria ser da ADR assumir, que seria o motorista, né? E a manutenção do veículo e combustível e tal. Então, quem é que atende? Atende todas as mulheres do campo, né? Para nós Mas aqui. esse atende o quê exatamente? Para nós aqui, então, especificamente a mulher rural, né? As camponesas, que estão distantes dos atendimentos de centro de cidade ou de sede de municípios, né? Seja pelo CREA, seja pelo CRAS, seja pela própria secretaria, no caso de Lages, seja pela assistência social em geral, ou mesmo por outro tipo de atendimento direto a ela, elas ficam distantes e muitas vezes elas não conseguem fazer as denúncias, né? Elas não conseguem buscar o apoio de forma efetiva e ter o acompanhamento. Então, Eu essa. imagino, só te interrompendo um pouquinho, eu imagino para nós aqui no centro da cidade, que temos todos os esclarecimentos possíveis a respeito, né, da delegacia, Isso. de telefone e tal, muitas vezes nós deixamos de denunciar, Exatamente. deixamos de procurar,
Imagina para quem mora na área rural, que não tem nem vizinho. Perfeitamente. Inclusive, em uma das comunidades que a gente foi, a gente descobriu que tem lá abandono de incapaz, mulheres, né, por doença, ou seja, estão incapacitadas de fazer as lides comuns de uma casa, né, e acaba sendo abandonada e maltratada pelo companheiro ou pelo marido. E também descobrimos cárcere privado, pasme. Aqui na região. Aqui na região. É, porque Lages já esteve em primeiro lugar em violência, né? Pois então. E hoje se diz que Lages está em 17º. Nas nossas contas, esse cálculo está errado, né? Porque, inclusive, foi feita uma pesquisa, o GECAL da Uniplac fez uma pesquisa no sentido de apurar de onde saíram esses dados de que Lages saiu desse quadro sinistro, né, que a gente estava muito preocupado em 2015. A partir do censo de 2012, né? E de fato a gente coloca em questionamento a realidade dessa nova estatística que está sendo veiculada, que para nós não mudou. Para nós ainda lá segue sendo a primeira cidade do estado e a 17ª no país, né? Está entre as mais cotadas, digamos, para que as políticas direcionadas à mulher sejam asseguradas, né? Então, fora o dado questionável, né, que está sendo anunciado, digamos, em tese oficial, né, nós continuamos ainda achando e tendo prova contrária, né, de que nós estamos ainda em primeiro lugar. É pouco tempo também para mudar tão exatamente drasticamente, né? Até para uma região que historicamente já é violenta. Então, né? É aquela coisa, a história não se muda só porque resolveram colocar um dado diferente na estatística, uhum, né? Nós sabemos de fato que as mulheres na nossa região, em especial em Lares, têm denunciado mais, porque tem também uma história de diálogos, de embates com relação a isso. O próprio conselho, desde 97, tem feito essa interlocução. Mas dizer daí que saiu do patamar mais alto de violência e agora está lá embaixo, não é verdade, né? A gente tem que ser realista, tem que colocar o pé no chão e dizer que isso não é verdade. Uhum. Então, a princípio seria isso. A mulher que não está com acesso a política lá no seu município, a passagem da campanha permanente, que essa unidade faz parte da campanha permanente, por isso, como membro, né, da Marcha Mundial de Mulheres, que é a bandeira que a gente carrega, né, dentro do fórum estadual que diz para onde vai, ajuda a coordenar junto com o Conselho Estadual dos Direitos da Mulher e com a Coordenadoria da Mulher do Estado, nós temos tido a possibilidade, então, de dialogar com essas mulheres. E interessante dizer, Valtair, e para quem está nos vendo também, que a participação das mulheres do campo, ela é mesclada muito fortemente com a participação de crianças, de adolescentes, de idosos, né? E que tem, digamos, que também são violentados. Exatamente, as comunidades estão participando. Uhum. E os municípios, em especial da região, eles mostraram uma força bem grande nesse sentido de mobilização. Tendo como exemplo a Palmeira, né, o município de Palmeira, que teve uma participação assim, muito efetiva da comunidade, num dia muito chuvoso, inclusive, né, que a gente foi lá, estava lá o pessoal. O Tacílio Costa também deu um bom exemplo de participação no interior, né? Lages não foi diferente, por exemplo, lá em Rancho de Tábuas. Então, o que a gente precisa mesmo é dizer, ó, a porta está aberta, a unidade móvel passa, mas ela tem que deixar um sinal. O sinal efetivo dessa política é que os municípios assumam o intervalo onde ela está fora, né? Sim. Porque esse assumir em parceria é muito importante. E acho que o destaque aqui na nossa região é porque o ônibus também ele não faz milagre, né? Quer dizer, a mulher vai lá, faz a denúncia, mas o ônibus vai embora. Exato. E além da denúncia, né, acho que é importante também ressaltar, que além da denúncia, todo município se mobiliza com todos os serviços. Certo. Das secretarias. É, então daí tem o quê? Psicólogo. Psicólogo, assistente social, advogadas, né? Tivemos aqui a participação efetiva, inclusive, da OAB Mulher,
né? Tivemos a participação do Ministério Público, né? Da Assistência Social da Amures, que está para essa finalidade, digamos, liberado, né? Do Fórum de Mulheres do Mercosul, da Marcha Mundial de Mulheres, das secretarias, principalmente da Assistência Social, Saúde e Educação, né? A EPAGRE participou, efetivamente, a UDESC participou com um grupo de pesquisa ali do doutorado, as meninas muito, né, apresentando projetos e trabalhando oficinas. Então, nós tivemos, assim, uma mescla muito grande de parcerias, bem bacana. Dessa vez foi, inclusive, melhor do que a outra vez, porque teve mais participações, né? Palestras, rodas de conversa, jogos, toda uma dinâmica de oficinas, as ações muito diversificadas e que enriqueceu a política. Ou seja, a mulher que foi lá, a família que foi lá, o estudante que participou, o professor, a professora, o idoso, quem fosse, né, que participou, eles tiveram a oportunidade de dialogar com vários profissionais. E de um em um ter os serviços também disponíveis, né, ou disponibilizados, conhecer um pouquinho desses serviços, entender. Se informar também, isso, né, a respeito de lei, se informar através das enfermeiras, exatamente, das psicólogas, que estão lá à disposição para isso. Perfeitamente, né? Então foi um grupo assim bem interessante, né? Bem eclético. Bem eclético. O que que eu deixaria assim como balanço final, né, dessa jornada que a gente teve aí, dessa campanha? Antes de fazer o balanço, eu posso fazer uma perguntinha? Pode. Vamos só dar um exemplo prático aqui. Esse cárcere privado que vocês detectaram, qual foi a medida? Então, agora nós estamos aguardando um procedimento da própria família que a gente. Tá, houve a denúncia. Houve a denúncia. A gente está aguardando um procedimento. Pessoas que denunciaram? Outras pessoas que denunciaram. Uhum. Isso é importante dizer, porque às vezes as pessoas acham. Exatamente, a denúncia. A denúncia pode ser anônima. Pode sempre ser anônima, né? Exatamente. Então, não precisa ficar com medo de denunciar, porque é meu vizinho, porque é meu parente, ou porque é isso, porque é aquilo. Vai e faz a denúncia anonimamente. Isso. Ninguém vai saber que foi você que denunciou. Perfeitamente. Depois da denúncia. E depois da denúncia, então, a gente vai fazer o acompanhamento. Uhum. Essa parte é importante, porque a gente tem que ter toda uma cautela, porque tem uma família por trás que apoia o violador, que apoia o vitimizador. Uhum. E isso a gente tem que ficar bem atento, porque se a própria família da vítima, né, que é uma mulher bem nova, 21 anos, uma menina, né, que está interpretado, né, como cárcere privado, a situação dela, ela precisa de um apoio externo, cauteloso, para que a própria vida dela não esteja em risco, porque quem denunciou informou, inclusive, que tem muito medo que essa menina venha a se suicidar. Ah, pois é, tem mais esse risco ainda, né? Coisa que nem sempre as pessoas percebem, que está acontecendo uma opressão, né, uma tortura psicológica muito grande, violência física, boicote, violência matrimonial. O desespero, né, porque a pessoa perde a paz. Nossa, então a menina está realmente precisando de ajuda. E a gente precisa, então, né, com calma, tomar as providências passo a passo, para que a gente possa efetivamente ajudá-la. Porque a gente está numa linha muito, muito tênue, né? Mas isso já não é considerado flagrante? É complicado a gente dizer assim, porque a própria vítima, ela não está conseguindo dizer exatamente o que está acontecendo com ela. Ela está fechada, e isso tem muito por aí. Então, o fato de a vítima ficar enclausurada, né? E ela, não é que ela não se considere vítima, ela já tomou consciência que ela está sendo realmente muito oprimida, né? Muito torturada psicologicamente. Mas, da parte agora dos profissionais, a abordagem tem que ser uma abordagem de transição, até ela poder sair do contexto. Porque a flagrância, propriamente dita, ela está muito, muito, muito diluída. Você não consegue caracterizar muito bem como é que para dar um, até porque a própria vítima pode, numa situação de desespero, dizer que tudo que está sendo feito não é verdade. Entendeu? Claro. Se voltar contra porque às vezes as pessoas dizem, mas se fosse eu, né? Se fosse eu, é uma coisa complicada, porque se fosse eu,
eu não deixaria chegar a esse ponto. Sim. Né? Se fosse eu buscaria ajuda imediata ao primeiro sinal. Exato. De, mas se fosse eu, informada. Né? Porque se eu que tenho todo um esclarecimento, exatamente, que estou informada, que estou no recurso, que não estou sofrendo na pele as mesmas violações, exatamente, né? E ainda assim, pessoas informadas, porque a violência doméstica, ela rastreia, né? Ela faz pente fino em toda... todas as classes sociais. Exato. Então, e depois, sempre... Erli, também, eu acho que nesse caso não tem empatia. Exatamente. A empatia, eu acho que ela inexiste nesses casos, porque ninguém é capaz de imaginar o sofrimento dessa mulher. Né? Quando a gente escuta os depoimentos, é de arrepiar. Quer dizer, são coisas que mesmo eu acho que... Eu vejo as enfermeiras, as delegadas, as meninas que trabalham lá na delegacia, como assistente social, psicólogo e tal, elas ficam arrepiadas, que estão acostumadas com isso no seu dia a dia. Então, quer dizer, eu acho que nesse caso não tem empatia. Eu concordo contigo. É. Porque é muito difícil. Então não dá para dizer, ah, se fosse eu. Se fosse eu, você estava na mesma situação. É muito complexo. É. Muito complexo. É verdade. A gente já atendeu casos, por exemplo, de mulher que tem profissão, que tem dinheiro, que tem condição econômica tranquila, que tem casa própria, que tem tudo. Ou seja, a vida dela econômica está perfeita, mas sofre violência doméstica, tortura física. Tá? E pergunto para ela como é que ela fez para sair dessa. Não fez. Porque cada vez que acontecia de volta, acontecia o ciclo inteirinho. De volta até a lua de mel. E aí de volta, começava de novo. Então, muitos anos sofrendo. 12, 13 anos sofrendo aquela violação. E a pessoa acaba achando que de repente é até normal, porque o vitimizador a culpabiliza e ela admite que é culpada. Isso é muito sério. Então nós temos um grande desafio pela frente. É, em vez de o homem assumir a sua culpa, ele joga de volta a culpa para a mulher, né? É o tipo da coisa. E ela acaba sendo convencida de que ela que é a culpada. Exatamente. Então, ou sair desse ciclo, né? Tipo, imagina assim um parquinho de criança onde é aquela roda, né? A criança vai ali, se a roda vai demais rápido, a criança pode saltar fora. Para saltar fora, ela pode se machucar, como pode um adulto amparar, né? Se ela cair num lugar saudável de apoio, muito que bem. Do contrário, ela pode se quebrar. Então, talvez seja essa comparação, né, um pouco boba, mas é uma comparação possível. Quer dizer, você vai indo naquele ciclo, vai indo, daqui a pouco, como é que você vai sair daquela? Como é que vai parar essa roda de girar? Não, e também quando você está nesse círculo, também você tem que se proteger para não cair, porque na verdade a tua preocupação naquele momento é não cair. Não cair. Né? Não é tomar uma providência de solução. É, porque o cair ali significaria sair fora. Exato. E o sair fora pode ser uma queda brusca e pode ser uma situação bem difícil. É. Então, e aí vem também as ameaças, né? Meu Deus, ameaça é o que mais dá. É. Ameaça de perda de filhos. De vida. Ameaça a vida, eu te mato, só isso, aquilo, é uma coisa muito comum, porque daí é verbal, a palavra, muitas vezes as mulheres não entendem como violência, né? Para chegar a entenderem-se como vítimas de violência doméstica, a maioria das mulheres entende a violência física. Então, nós estamos... É verdade, tu sabe que nós estávamos falando de violência sexual e muitas mulheres casadas... Sim. Diziam, isso é violência? Uhum. Né? Ou seja, ela já conhecia e não sabia que ela estava sendo violentada. E acho que é importante dizer o recadinho para os homens, né? Eu gosto de dar um recadinho para os homens. Os homens às vezes acham que porque culturalmente eles foram educados para serem os donos das suas companheiras, das suas esposas, das suas namoradas, né? Das suas irmãs, inclusive, né? Eles acabam transferindo isso na educação de quem quer que seja que esteja ao redor deles. E o comportamento é muito mais cômodo. Então, para superar essa questão séria, acho que eles precisariam, de repente enfrentar tarefas que são ditas de mulheres, né, no dia a dia, e entrando nessa seara das mulheres para entender um pouquinho
Porque, de repente, é muito fácil chegar em casa e ir para o sofá e assistir televisão, ler jornal. E para assumir a sua parte, entendeu? Também, não só para entender as mulheres, mas é, para assumir a sua parte então, também, né? E aí vem a compreensão de que ele também é responsável pela família, pela casa, pela roupa, pelo cachorro, pela comida, pela educação dos filhos. Cama. Exatamente. Então, toda essa nova dimensão que se traz hoje, né, de convívio conjugal, convívio marital, convívio afetivo, seja homoafetivo ou não, né, o hétero, independente de se é mulher, mulher, homem, homem, ou família, entre aspas, chamada normal, né, essa nova forma de convívio interno, ela nos obriga a ter uma visão diferenciada do que eram os nossos pais e nossos avós. É simples assim, amarada, não tem remédio. Ou você entra e faz um trabalho junto com a sua companheira, junto com a sua namorada, com a sua mãe, com a sua irmã, com quem quer que seja, dentro do ambiente familiar, ou você vai ter a grande chance de ser um fracassado e colocar muita gente também no fracasso. Ou seja, vitimizar pessoas, vitimizar inclusive sua própria prole. Se você quer ter um filho que seja capaz de dar condições para que a sociedade seja mais humana, você precisa dar um exemplo. É simples dar exemplo. Como é que você vai dar exemplo? E ser referência, inclusive, para os próprios filhos. Essa parte é braba. Ser referência, né? Como é que eu sou referência para os meus filhos? Como é que você, homem, é referência para os seus filhos? E filhas também, né? Vamos aqui usar o gênero, os dois gêneros para entender que é com as mulheres e com os homens, né? Uma coisa que eu critico também, Valtair, e que aí muitas mulheres ficam pensando, ah, como é que vai ser? É o fato delas educarem as meninas para serem meninas, só meninas. E os meninos as princesinhas. Entendeu? Bela recatada do lar, ou seja, cara, vamos pôr o dedo na consciência. O que, que eu quero para o futuro da humanidade? Né? Eu quero isso que fui... Ou sou ainda, ou eu quero algo melhor. Porque se eu quero algo melhor, evidentemente, que esse tipo de comportamento já não cabe mais. Exatamente. Né? E vai parar também com essa história de princesa, né? Meu Deus. As meninas vivem de rosa, vivem de batom, vivem se maquiando, se adultizando antes do tempo para serem as princesas. Para quê? Para esperar o príncipe encantado ainda? Né? Por favor. E as mães, a gente olha, né, nas lojas de brinquedos, eu passo de vez em quando antes da... Essas festas que tem todas, né? Dia da Criança, de Natal e tal, que é comum no capitalismo se dar presentes, né? Ainda que os aniversariantes sejam outros, mas tudo bem. Aí o que, que você vê? As compras das bonecas, dos carrinhos ainda, né? Ainda prevalece. E se comprar uma bici para uma menina, tem que ser rosinha, né? É. Que coisa triste isso. Menina não pode ser cientista, né? Não pode ser mais nada, né? Agora a história da Barbie, né? A Barbie negra. Olha que coisa, que... Contradição. Não, é uma contradição tremenda, né? Porque você quer encaixar algo para fazer um protótipo, né, de perfeição dentro de uma lógica. É, enquanto que as características da negra são extremamente diferentes. Pois né? Então? Claro. Pois é, Erli, mas que pena que nós não temos mais tempo hoje. O céu já está me fazendo sinal ali. Eu estou vendo. Mas fica o convite para a próxima vez, né? Por estar aqui e agradeço toda a equipe de vocês. Acho que é uma oportunidade de dizer alguma coisa, né? E sempre à disposição. A gente está aí se reunindo mensalmente. O pessoal está participando. As meninas estão algumas assustadas porque feminismo é uma coisa nova para muita gente, né? Umas correm de fininho, outras saem correndo de outras maneiras. Mas a gente entende que acho que a luta vale a pena. Né? Como diz o nosso slogan da Marcha Mundial de Mulheres, seguiremos em marcha até que todas sejamos livres. Mas eu quero agradecer então a tua participação. Muito obrigada. Um abraço bem grande. E para você que esteve conosco, um grande beijo e até a próxima semana. Estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher.